Nós vamos dar esta palestra hoje falando da realidade dos UFOs. É uma palestra muito interessante porque a primeira nós falamos dos mistérios do Rei do Mundo, falando de Melquisedeque. Depois, numa segunda, falamos da história do Graal, do lado oculto do Graal, que também está ligado aos mistérios de Melquisedeque. Depois falamos de uma fase evolutiva muito interessante, onde nós tivemos uma excelente tecnologia, um excelente conhecimento, que foi a fase da Atlântida, a história oculta da Atlântida. E complementando todo este processo, já que nós mencionamos dos Vimanas que existiam naquela época, começamos com a realidade dos UFOs. É um assunto fantástico, é um assunto assim interessante. Os UFOs, que significa Unidentified Flying Objects, objetos voadores não identificados, que nós chamamos de OVNIs, objeto voador não identificado, que nós chamamos também de discos voadores, que nós chamamos também de OSNIs, é um termo pouco conhecido, que é objeto submarino não identificado, porque tem no ar, tem o externo e também tem debaixo das águas, onde a quantidade é muito grande e muito pouco comentado. É um fenômeno enorme na humanidade e representa atualmente o maior enigma. Se vocês falarem, bom, qual é o maior fenômeno da humanidade? Qual é o maior enigma da humanidade? Universalmente conhecido são os OVNIs, porque todos os povos, todas as raças, cada região do planeta, de uma maneira mais intensa, menos intensa, sempre aconteceram fenômenos, acontecimentos relacionados aos OVNIs. Todo mundo conhece, é muito conhecido, é muito discutido, é muito comentado e existem milhares e milhares de livros específicos falando de OVNIs, com as suas teorias, com seus achismos, com todo este conhecimento que eles fazem, levantamentos de casos, de experiências e passo para os outros. Existem revistas especializadas, como vocês conhecem, existem centros de pesquisa, de ufólogos. Eu mesmo fui um ufólogo durante um monte de tempo, pesquisei muito esse fenômeno, comecei a entrar dentro dos mistérios da vida, dentro do sobrenatural, dentro dessa busca por causa desse tipo de fenômeno que me chamou a atenção. Existem muitas pessoas que buscam o ocultismo, que buscam lugares que falam dos objetos voadores, que tem algo relacionado a isso, exatamente pela impressão que eles causaram. Então, eu já faço uma pergunta para vocês. Quem já teve alguma experiência, alguma vivência, quem já viu, não precisa ter andado com eles, mas pelo menos viu um fenômeno inexplicável no céu. Alguém chegou a ver? Ah, já tem bastante gente. Tem uns aí que levantam o dedo assim. Ah, vou dizer que eu sou louco. No hospício, todo mundo vê. Lá tá cheio de gente que vê. Mas, na realidade, foram feitas pesquisas para achar o que as pessoas pensam sobre esse fenômeno. E dos pesquisados, de 100% de pessoas pesquisadas no mundo inteiro, de várias nacionalidades, em vários países, chegou-se à conclusão que, das pessoas entrevistadas ao acaso, 50% acreditam no fenômeno. Aceitam esse fenômeno. É um fenômeno que existe, ninguém conhece, ninguém explica, mas acreditam que ele existe. 30% acha que é fruto da imaginação, é gente viajando na maionese. É gente que está aí na deriva do pensamento, na deriva da fantasia. E 20% não tem um posicionamento. 80% das pessoas têm um posicionamento. Ou acha que é imaginação ou realmente acredita. E a maioria acredita. Em cada duas pessoas, uma acredita no fenômeno, só que não entende, não tem explicações, não sabe o que é. E hoje, então, nesta palestra, qual é o objetivo? É falar da realidade dos UFOs. É falar exatamente o que eles são, o que eles fazem, quem está dentro, qual é a tecnologia, de onde que eles vêm, que é o que interessa para nós. Às vezes a gente pega um instituto, um grupo de ufólogos, falam dos UFOs. Eu já abri muitos congressos, já fechei muitos congressos também de ufólogos, falando de ufologia, mas a verdade sobre eles é muito pouca. A maioria acha que eles são extraterrestres, acha que eles vêm de outras realidades, que eles são o que a gente chama de alienígenas. Existem muitos filmes esquisitos. Hollywood, o que usa disto para vender filmes fantasiosos, enigmáticos, etc., é muito grande. Mas, fora isso tudo, livros, fora revistas, fora institutos, milhares de relatos existem falando dos UFOs. Eu já tive muitos relatos, já pesquisei pessoalmente muitos acontecimentos relacionados aos UFOs e a quantidade é muito grande em todo o mundo. É um fenômeno mundial, um fenômeno muito importante que trata dessas aparições, que trata de perseguições, que trata de experiências, de acontecimentos absurdos que as pessoas não conseguem explicar dentro do ocultismo, dentro dos mistérios, é
o mais forte. E existem no mundo inteiro setores, áreas, instituições, agremiações que fazem pesquisa sobre os UFOs para tentar chegar a uma conclusão de onde eles vêm, o que, que eles fazem, qual é o objetivo deles. Mas existe uma precaução muito grande. Um dia um radialista lá em Nova York falou, brincando, que o mundo estava sendo invadido por UFOs. Foi uma confusão desgraçada. Todo mundo correu, abandonou. É uma coisa meio delicada falar disso, porque existe medo de chegarem extraterrestres, de trazerem doenças, de dominar o nosso planeta, e aí vem toda esta fantasia que nós queremos hoje eliminar. Muitos fazem pesquisas e existe até um movimento que aconteceu nos Estados Unidos chamado de Homens de Negro. Eram homens esquisitos, com chapéu escuro, terno escuro, todo de preto, e chegavam onde aparecia uma pessoa falando relatos de UFOs, de acontecimentos ufológicos. Eles chegavam lá perto e pressionavam a pessoa, amedrontavam a pessoa, que ela não podia falar. Existia mais uma precaução para que ela não espalhasse um fenômeno. Era uma espécie de assustadores, colocando restrições para a pessoa não divulgar o que eles vivenciaram do que outra coisa. Muitos estudos foram feitos. Esses homens de negro, na realidade, existia uma estrutura que protegia o fenômeno UFO. Então, alguém começou a acender uma luzinha, apareceu um UFO, apareceu um fenômeno, eles iam lá, assustavam todo mundo. O sujeito falou, é melhor não mexer com essa gente aí. E boca de sirina, pediam sigilo. Dizem que a própria CIA estava envolvida atrás dos homens de negro. Muitos filmes foram feitos, mas eles existiram mesmo nos Estados Unidos. Eles visitavam pessoas que tiveram experiências e sendo rude com eles, duro com eles, de uma maneira assustadora para que eles não divulgassem isso. Mas tivemos também pesquisa muito séria, como o projeto Blue Book, que foi desenvolvido, um projeto muito interessante chamado Livro Azul, onde pegaram, na época, todos os acontecimentos mais importantes de UFOs e tentaram achar explicações sobre acontecimentos físicos confundidos com fenômenos UFOs, como, por exemplo, balões atmosféricos de medição de temperatura, efeito sol, efeito lua, ou qualquer outra coisa, balões normais, fenômenos da própria natureza. E aí foram fazendo filtragens, até que chegaram em alguns fenômenos que realmente não houve explicação. E esses fenômenos, então, foram estudados de uma maneira mais séria, mais profunda, mas sempre com um pezinho levando a uma conclusão de que não existem, somente que eles não deram uma explicação plausível. Mas isso não quer dizer que eles aceitaram o fenômeno. Mas é um registro que tem nos Estados Unidos, foi aprovado pelo próprio Congresso, gastaram muito dinheiro. Também na Inglaterra houve a mesma coisa, na França, na Alemanha, existem muitos estudos. Só que depois disso, porque houve um acúmulo muito grande de fenômenos e depois houve um recrudescimento. O fenômeno UFO, ele acontece assim ciclicamente. Tem épocas que aparecem bastante fenômenos e época que ele fica meio que esquecido. Ele é cíclico. E depois eu vou dizer porque que ele é cíclico também. Mas, dentro das pesquisas, sempre foram apoiadas pelos militares, tanto pela Marinha, como Exército e Aeronáutica. Inclusive aqui no Brasil. A gente sabe que existe todo um trabalho militar atrás desse processo. Eu, por exemplo, morei num prédio em Moema, onde nós tínhamos vários pilotos que moravam no mesmo prédio que eu morava. E todos eles que eu tive contato, eles sabiam que eu era estudante, eles chegaram para mim assim no cantinho e falaram, olha, eu já vi. Já vi, não foi uma vez só, vi várias vezes, tenho certeza, eu sou piloto, eu conheço o ar, conheço as naves, conheço tudo que tem, realmente era estranho. E todos eles me relataram isso, só que eles eram proibidos de falar, de manter segredo. Existe como que um código de ética, pelos que têm mais contato, que são pilotos e pessoas da aeronáutica, do controle de radares, porque aqui no Brasil... Várias vezes os radares foram infestados de fenômenos e ninguém explica, ninguém fala, ninguém divulga. Uma vez eu saí correndo de casa e fui lá para o aeroporto de Congonhas, porque tinha um UFO assentado no final da pista, lá do lado de trás de Congonhas, não da Bandeirantes, do lado de trás. Fui correndo lá, mas na hora que eu cheguei, acabou de sair. Então eu falei, puxa, justo agora. Então tá bom. Mas existem provas, existem experiências, existem restos, existem pesquisas, mas atrás do fenômeno UFO existe uma preocupação muito grande, porque as pessoas não têm a realidade deles, não sabem o que, que eles querem, sempre o pezinho atrás, mas tem um grande interesse. Onde aparece o UFO, que nem ela falou de Varginha, que a gente vai falar dele, existe um interesse muito grande de ter tecnologia, porque vejam, o UFO, ele faz curvas assim a 90 graus, tem velocidades incríveis, aceleração incrível, tem uma performance muito grande, tem uma tecnologia muito grande, porque nós desconhecemos. Existe interesse científico. As grandes nações dominam esse processo. Atrás dos Estados Unidos, atrás da Inglaterra, mais
mais dos Estados Unidos, existe um interesse muito grande sobre esse fenômeno. E onde tem, eles vão lá, pegam o que pode e conseguem tudo. Eu, por exemplo, trabalhava em Arujá, era diretor de uma firma lá, e quando eu saí, eu vi um fenômeno muito grande, que era um meteoro. O meteoro que veio no céu, assim, muito grande, pegou de ponta a ponta, vermelho, enorme, coisa linda, coisa mais bonita que eu vi tão próximo. E depois deu um meteorito que caiu na própria Mercedes-Benz em Campinas. Aí, na mesma hora, já cercaram tudo, no dia seguinte já tinha um avião americano que levou tudo aquilo embora. Coisa rápida. Eles pegam, limpam e levam embora. E levaram. E era de gelo. E ia diminuindo, mas ainda tinha 1,5 metros, mais ou menos. Caiu no telhado da Mercedes-Benz, né, em Campinas. Aquilo que eu vi, no dia seguinte eu queria ver, pesquisar, mas já tinham levado embora. Onde cai, eles estão sempre presentes, levam embora. E esse fenômeno de Varginha é o que consta ter acontecido. Vieram aqui, pegaram dois seres e levaram embora. Para fazer pesquisas, etc. Existem muitos relatos, aparições, perseguições, gente perseguida por UFOs, experiências fantásticas, onde uma pessoa da costa leste dos Estados Unidos vai parar na costa oeste, alguém da Argentina de repente aparece no México, alguém que faz distâncias incríveis em questões de poucas horas, com automóvel tudo, muda de país sem passaporte, ninguém diz como é que entrou o carro, não tem registro, são histórias esquisitas. Até em São Tomé tem uma história lá que é contada a boca pequena de uma mulher que estava na cachoeira do Flávio tomando banho, de repente ela sumiu. Sumiu. E ela sumiu, todo mundo procurando, e ela apareceu do outro lado, no outro país da América do Sul. Se eu não me engano, foi no Peru. Foi uma viagem do Peru, porque ela chegou lá sem documento, de maiô, não tinha passaporte, não tinha nada. É bem esquisito. Tem pessoas que dizem ter sido sequestradas, que fizeram experiências. A gente vai falar um pouquinho disso. Sequestros também. Passa a mão na pessoa, some com ela, depois volta. Existe muita coisa interessante sobre os UFOs. É só a gente olhar. Tem sempre histórias por aí. É só a gente se fixar. E essa pesquisa também é muito importante, e o grande interesse é tecnologia. E eles imprimem medo exatamente para poder pegar a tecnologia. Isso é óbvio, isso é muito interessante. Mas, fora isso que acontece no dia a dia, existem conhecimentos importantes que a própria tradição oculta, a sabedoria iniciática das idades, o conhecimento milenar que busca, que estuda os fenômenos, sempre esteve envolvido com UFO. Para nós que estamos num processo de iniciação, numa escola de iniciação, UFO não tem fantasia nenhuma, a gente sabe de onde eles vêm, o que, que eles fazem, qual é a missão deles, o que, que eles são, a gente sabe tudo isso. Porque dentro de uma escola de iniciação, isso é arroz com feijão. A gente não se preocupa com eles, nós não temos nada a ver com eles, mas a gente conhece o que eles fazem, então eles têm uma missão, e é isso que a gente vai passar para vocês. A maior parte do que eu vou passar para vocês, fora o conhecimento normal, profano, usual, também tem o conhecimento das escolas de iniciação. Mas na realidade, segundo a tradição oculta, os UFOs existem há milhões de anos. É uma tecnologia muito antiga, e é uma tecnologia que existia na época da Atlântida. A Atlântida, ela teve muito ciclo, muitos cataclismos, muita destruição, muita construção. Foi um período de cresce, desmancha, cresce, desmancha, cresce, desmancha muito grande. Nós tivemos desde 50 milhões de anos atrás até 9.564 anos atrás. Eu falei isso falando da Atlântida. E lá falar de UFOs era falar do meio de transporte usual. Lá não tinha estradas, não existiam estradas. Usavam exatamente UFOs cujo nome era Vimanas. E esse Vimanas que fala lá, existe registros de 5 mil anos atrás. Ou seja, 3 mil anos antes de Cristo. O que, que existia 3 mil anos antes de Cristo? Era complexo. Para muitos pastores, era a época do paraíso, nem existia humanidade. Quer dizer, errado. Porque, como eu já disse, a grande pirâmide de Quéops, ela foi construída há 80 mil anos atrás. Ela era revestida de metal. Depois tiraram esse metal, que é um metal especialíssimo, que absorve luz, absorve energia e irradiava para dentro da própria pirâmide. Mas existem livros sagrados hindus, como Samarangana Sutradhara, em 230 versos, 230 trechos, ele fala dos Vimanas. Falam que eles levavam 100 pessoas, que eles, pelas vibrações, se tornavam invisíveis, eles aparecem e desaparecem rapidamente, tem uma performance muito grande, uma tecnologia incrível, e que dentro deles existiam seres especiais, chamados de deuses. Muitos dos 33 milhões de deuses que existem dentro da história religiosa hindu, nós temos muitos que não são deuses, mas são seres que nós chamamos seres que usam esta tecnologia. Um livro que de 5
5 mil anos atrás fala de coisas que voavam, sem seu prato na cabeça do marido, da mulher ciumenta, existem outros discos que voavam. Isto de 5 mil anos atrás. Existe um outro livro também, um tratado, ele chama Vimakrika Chostra. Vimakrika é aeronáutica e Chostra é tratado. Também de 5 mil anos atrás, escrito por um sábio chamado Bharadvaja. E lá ele fala, com bastante detalhes, o que são os Vimanas. Vimanas são os UFOs, são os OVNIs, os discos voadores, os objetos que a tradição iniciática chama. Vimanas existem dentro da tradição hindu e lá tem todo o descritivo. Eles são de três tipos principais, segundo a tradição. Um é esférico, de vários tamanhos, tem desde 1,5 metro até 10 metros, 15 metros, 20 metros de diâmetro, são muito variáveis. Tem os compridos, desde 5 metros, 4 metros, até enormes, de dezenas de metros de comprimento. São chamados de charutos. Ele tem o formato do Parque Antártico, é o famoso charuto. E existem outros que são como que discos contrapostos, achatados. São três tipos. Eles têm, segundo os relatos de Bharadvaja, 31 divisões típicas. A gente olha o fusquinha, o automóvel, seja de luxo ou simples, a gente tem o quê? A gente tem o compartimento do motor, tem o porta-luva, tem a cabine de dentro, tem o banco esquerdo, o banco direito, tem o banco traseiro, aí tem o porta-mala, tem alguns compartimentos. E tem outros compartimentos do chassi e assim por diante. Esses aparelhos têm 31 compartimentos. São mecânicos, com compartimento, com tecnologia totalmente diferente da nossa, e 31 divisões. Existem 16 materiais de construção. Quais são os 16 materiais que vocês conhecem para a construção? Vamos no automóvel. O que você tem de material? Você tem aço, você tem vidro, você tem borracha. O que mais que você tem? Você tem alumínio, você tem magnésio. Aí já está começando a complicar. Aí você tem plástico. Bom, já falei plástico. Vendo como está complicando? Aí tem tecido, coisas assim. Mas aqui são metais. Na realidade, são metais. Ele é 100% metálico, ele é muito interessante e são materiais que nós desconhecemos. Materiais que a gente não tem. No relato hindu, pelas palavras do sânscrito antigo, que é 5 mil anos atrás, são materiais que nós desconhecemos e que não existem atualmente. E um dos materiais muito importantes que tem chama-se orical, que na Atlântida, lembro na palestra anterior, que no templo de Poseidones, ele era coberto por fora de orical. E orical é um metal que absorve luz. E a luz que ele absorve vira e se irradia em energia. Ele recebe a energia e se transmuta automaticamente. E também se transforma em eletricidade. Nós temos isso hoje? Lógico que temos. Se vocês andarem nas estradas, vocês não veem uma placa com várias bolachinhas escuras, principalmente perto de locais que tem luz? O que é aquilo? Aquilo é selênio. O selênio também, ele absorve luz e através da luz absorvida ele vira eletricidade. A gente tem baterias de selênio nesses carros de camping, onde você tem bateria de selênio, absorve luz do sol e se transforma em eletricidade automaticamente, já carrega a bateria. E ali você tem chuveiro elétrico, etc., dentro dos carros que você tem. O homem está entrando nessas tecnologias. Só que essa tecnologia antiga é muito mais forte, muito mais ampla, muito mais interessante, totalmente administrada, totalmente conhecida e que constituem os próprios UFOs. Produzem energia, absorvem energia e produzem luz. E todo fenômeno de UFO é um fenômeno luminoso. A maioria que a gente tem está carreado de luz. E na própria Doutrina Secreta, que é um livro básico da teosofia, fala dos relatos dos Vimanas. Lá de ponta a ponta fala dos Vimanas. Principalmente nas instâncias de Dizian, onde existiam os maus, que até hoje tem UFO bom e UFO mau, desde a época da Atlântida. Existiam os UFOs maus, que traziam prejuízos, e os UFOs do faces amarela, que eram aqueles mais relacionados ao bem. Estes UFOs de faces amarelas deram origem aos mongóis, deram origem aos chineses, deram origem aos japoneses, aos malaios, aos húngaros, que têm a mesma classificação, embora não sejam parecidos, mas são derivações de uma mesma origem, e que estão ligados a estes processos. Eles existiam nessa tradição. Os faces amarelas lutavam sempre contra os faces vermelhos, os faces atlantes, vamos dizer, conspurcados, grandes, que usavam grandes poderes pelo tamanho deles. E os de face amarela, eles eram menores, de tamanho, mas estavam mais de acordo com o processo de lei. Conclusão, a história da Atlântida, de 53 milhões de anos atrás, até chegar em 9.564 anos antes de Cristo, foi uma história de guerras. Guerras terríveis, guerras atômicas, guerras assim, equivalentes atômicas.
atômica, as piores que a atômica. E os UFOs sempre estiveram nesse processo. Era uma briga de UFO para lá, uma briga de UFO para cá. Mas houve muita briga. Essa briga foi tão grande, mexendo tanto com o nosso planeta, que o território, a Terra Atlântica, não era nada do que tem aqui. Totalmente diferente. Existiam terras entre a América do Norte, a América Central e a América do Sul. Grande parte disso era conectado com a Europa e com a África. Do lado de lá, se a gente pegar o Mar do Japão, se a gente pegar Kamchatka, que é aquela extensão maior, mais extrema do lado de lá da Rússia, ela se conectava com a América. O Oceano Pacífico tinha terra, praticamente todo o Oceano Pacífico. A Austrália fazia parte desse processo. O terreno era diferente. Só que guerras atômicas, explosões atômicas violentíssimas foram destruindo toda a configuração dos continentes e foi mudando tudo isso. Até que quando acabou a Atlântida, a última ilha destruída foi a ilha de Poseidones, como eu falei para vocês, aí acabou. Isso aconteceu em 9.564 anos antes de Cristo ou 11.568 anos atrás, levando em 2004. Foi o último relato da Atlântida. E a partir disso, então, os UFOs que estavam constantemente na face da Terra, que permeavam todo o nosso planeta para cima e para baixo, para cá e para lá, em velocidades incríveis, se afastaram e deram uma nova chance para nós. E aí nasceu a raça ariana nossa. As escolhas das sementes que foram levadas para a meseta do Pamir, que deram origem aos hindus primitivos, os proto-hindus, e aqueles levados para a região do Egito, que deram origem à civilização egípcia. Se nós pegarmos toda a história da Índia, fala dos Vimanas. Se nós pegarmos toda a história dos egípcios, fala dos Vimanas. Fala das cidades, fala da Atlântida, fala de todo esse conhecimento. E a história chinesa, o chinês é muito fechado, ele não abre o jogo. O que existe de mistério na China, de pirâmides, de seres gigantescos, de mais de 3 metros de altura, é muito grande. Só que eu não falo nada com ninguém. É tradição deles, eles são fechados, mas tem uma história oculta muito forte. E pouco a pouco a China está se ocidentalizando, pouco a pouco vai abrir esse conhecimento e vocês vão ver que nas tradições chinesas vai ter também, na palavra deles, eu não sei como é que chama, deve ser Wu de Wu, negócio assim, né? Esse UFO deles lá também vai aparecer na tradição deles. Mas é muito conhecido. Esse próprio conhecimento antigo da sabedoria iniciática, da tradição culta, fala até da energia que eles usavam. Eles usavam como combustível, que gerava a energia dele, uma coisa chamada vril. E vril é algo que a mulher tem na constituição dela e o homem não tem. Imagina, o que uma mulher tem na constituição dela que o homem não tem? Inveja. Preguiça. Ciúme. Não, né, Dito? Ele não funciona com ciúme. Não. O que a mulher tem que o homem não tem? A placenta. Ela tem a placenta. Ela tem secreções femininas. A mulher é tão importante que ela vira até UFO, né? Ela é combustível de UFO. Quer dizer, faz as coisas voarem. Aí não faz as coisas voarem. A mulher faz voar tudo. Você assistiu aquele filme Dama de Vermelho? Aquilo é um UFO tremendo, né? A energia fria. A mulher tem na sua constituição, na sua fisiologia feminina de procriação, forças incríveis. A mesma força que é capaz de pegar, transformar macarrão, transformar picanha, nhoque, polenta, arroz, feijão, batata frita, ovo, suco disso, suco daquilo, abacate, banana, transformar tudo isso num ser humano é uma capacidade de transformação incrível. A mulher tem essa capacidade. É uma capacidade de transformação, de criação. A mulher tem forças dentro dela, que a gente chama vril, que são as mesmas forças atrás dos mistérios ufológicos. Toda mulher tem um UFO dentro dela. Isso é muito interessante, porque é um material vital. Quando a gente participa de um fenômeno espírita, onde existe o ectoplasma o que que é? Material vital, é vida. E o material vital, quando entra na nossa dimensão, ele entra numa forma gelatinosa, numa forma fria, baixa temperatura. A gente sente uma mudança brusca de temperatura, a gente fica arrepiado. Aí entra aquele material na dimensão. Ele é muito plástico, muito modelável. E o ectoplasma, que é esse material vital, ele pode se modelar em cima dos sentimentos, em cima dos pensamentos, em cima das criações mentais e formar figuras ectoplasmáticas, ou figuras que parece que é um ser que é modelado pelos pensamentos e depois isso se desmancha, se desvanece. E grande parte dos UFOs que apareceram entre 70 anos e recentemente, há cerca de 15 anos atrás, na França, eles deixavam cair um produto. Então, era como que vazavam. Então caía algo que a pessoa ficava arrepiada quando tinha um fenômeno ufológico e vinha como que uma gelatina. Mas na hora que você ia pegar aquela gelatina, que parecia uma placenta, se ia pegar, ela esvanecia. Ela virava como que fumaça, sumia. Isto é um dos combustíveis que a gente chama vril e é um dos tipos de combustíveis que existe UFOs. Esses são aqueles UFOs que a tecnologia
tecnologia foi mantida desde aquela época que usa o Vril. Mas existem outros que usam forças da natureza. São muito mais modernos. Eles têm reatores que usam forças da natureza. Eles não gastam energia, não tem posto para encher. Simplesmente o reator capta as energias da natureza, energias sutis, e isso faz com que ele se movimente para onde quiser, em qualquer direção. Eles usam os polos norte e sul magnéticos e usam linhas de forças da própria Terra. São linhas magnéticas, fluxos que nós chamamos linhas de Lenz. Existem as linhas de Lenz. E as linhas de Lenz são linhas misteriosas pelas quais os UFOs que usam essa tecnologia cruzam por elas. Eles andam sempre no mesmo caminho. E quando faz 90 graus, ele pega uma linha de Lenz e entra na outra. Aí ele fazer esses movimentos assim, tipo 90 graus. Então são as linhas de Lenz que a gente vai falar sobre elas também. Mas existem aqueles de uma outra tecnologia, que é essa Vril, que vai para qualquer lado sem linha de Lenz, que é isso que a mulher tem na sua própria constituição. Então ela liga-se a forças femininas, as secreções femininas e tudo o que vai gerar a placenta dentro dela. A gente pode dizer que a placenta, não a placenta humana, mas aquilo que constitui a placenta, pode dar energias fantásticas. E a gente sabe dos mistérios que a placenta tem. Nós sabemos pela tradição oculta que através da placenta nós poderemos curar todas as doenças. É um líquido especialista, inclusive câncer. Inclusive qualquer doença infecciosa, ela cura tudo. Só que o homem não tem a tecnologia da placenta ainda. Mas a placenta cura tudo. Tudo que acontece no útero de uma mulher na formação, protegido por aquela capa, aquela bolsa, é fantástico. A mulher está ligada ao UFO. Essa energia Vril. Quando vocês olharem nos relatos, a energia Vril é essa energia feminina. Que a mulher tem, pertence a ela, o homem não tem. O homem não é combustível de Vril. Se chegar algum UFO correndo atrás de vocês, cai fora que ele está com pouco combustível. Então a mulherada tem que sair correndo. Brincadeira. Mas eles usam algo equivalente. Nas instâncias de Dizian, fala então dessas guerras que ocorreram. E o reflexo disso está no nosso planeta. A gente fala, bom, mas quem prova isso? Bom, nós tivemos grandes fases, como a fase glacial. A fase glacial foi um descompasse completo no nosso planeta, provocado por fenômenos UFOs, por guerras ufológicas. Nós tivemos a mudança da Terra de 27 graus e 27 minutos. A Terra tombou, ela não era tombada. Ela tombou. E quando ela tombou, veja, a força que tem para mudar um eixo de um planeta. A Terra mudou a constituição. Ela mudou a rotação. A gente tem várias rotações da Terra, vários movimentos. A Terra gira em torno dela mesmo, que dá o dia e a noite. A Terra girando em torno dela a 1.670 km por hora, ela translada em torno do Sol a 107.300 km por hora em média, que é a translação que dá o ano. Depois, a Terra tem um movimento de bamboleio, mas o movimento que ela tem, o eixo, ele inclina hora para lá, hora para cá. Depois, ela tem um movimento que ela faz como que uma engrenagem. O eixo da Terra entra, ele faz assim. Ele entra e faz assim. Ele entra e faz assim. E cada vez que ele desce para cá, mexe com a Terra. E provoca efeitos ninho, que a gente sabe, que a Terra está girando. Quando a Terra gira do Equador para cima, as correntes são no sentido horário e vão de Miami para Nova York. Elas têm essa tendência. Os tufões vêm tudo lá para Miami, já perceberam? Vem lá pelo Mar das Caraíbas, onde tem Cuba, aqueles países pequenos, que sobe e vai lá para cima. Aqui é o contrário. O efeito é para baixo. De jeito não tem tufão. Mas se tivesse, ele viria lá do Nordeste, lá na terra do Baião de Dois, desceria para onde? Para o Rio de Janeiro. Seria a tendência que teria. Isso chama-se efeito de Coriolis, que dá ventos, que dá El Niño, que muda o clima e tudo mais. Por quê? A Terra está inclinando muito aqui. E quando ela inclina muito, gera o quê? Terremotos. Nós estamos no final de ciclo agora. Falo para vocês, vamos ter muito terremotos. Estou falando hoje. Vocês vão ver quando vai ter o próximo terremoto. São terremotos bravos que tem aí acontecendo, porque o núcleo da Terra é muito mole, é muito flexível, e quando ela gira, provoca pressões. O homem mudou a constituição da natureza. De onde estão as maiores cidades? Próximas do mar. Ele deslocou material para próximo do mar, essa região litorânea. Ele cria pressões, muda pressões. Aí vai dar esses efeitos. Então é questão de ver. São terremotos, fenômenos de ventos, tufões, tempestades. Esse tornado também gira nesse mesmo sentido. Tudo isso são fenômenos provocados desde a época da Atlântida. São sequelas. Nós temos os movimentos da Terra, o que está acontecendo hoje. Mudança de clima, terrível. O que mais que nós temos? Fora a Terra ter inclinado, que deu origem às quatro estações. Antigamente a gente só tinha uma estação. Ou era frio, ou era quente, ou era temperado. Só tinha uma estação no mundo inteiro, no planeta inteiro. Como ela inclinou e ela gira assim, faz esse movimento, muda as estações. A Lua, ela é algo que estava conectado com a Terra. Tudo estava conectado junto. Todos os planetas estavam conectados. E houve um destacamento. A Lua teve um destacamento. E as forças gravitacionais da Terra seguram a Lua. A Terra segura a Lua. E a Lua exerce influência sobre a Terra pela gravitação. Ela
influencia nos mares, influencia nas enchentes e vazantes. Existe toda uma influência da Lua. Ela influencia na plantação, ela influencia no período de menstruação da mulher, porque o ciclo da Lua é 27,7 dias, é o tempo que ela gira em torno dela, praticamente 28 dias, que é o período que a mulher tem, por isso que ela antecede sempre o ciclo menstrual, não é 28 exato. Ela sempre vai mudando um pouquinho, porque segue a Lua. E o tempo que a Lua dá a volta em torno dela é o mesmo tempo que ela translada, por isso que a gente vê uma face só. Existe uma força gravitacional muito grande. Mas ligado à história da Atlântida, quando que os Vimanas se afastaram? Estava aqui de cheio, tem até estacionamento de Vimanas. Mas isso aconteceu através do Codex Truanus, que eu falei para vocês na palestra passada. São achados maias, e o maia ele tem símbolos, ele tem escritos. Lendo nos hierógrafos maias, existia Can. Quando aconteceu essa história, onde morreram 64 milhões de habitantes e onde o resto da Atlântida, que é Poseidones, contada por Platão, afundou. Foi no ano Can, chamado ano 6, que é Can. Foi no mês Zak, que o hierógrafo fala. E aconteceu em 48 horas, do dia Muluk, que é dia 11, até o dia Xuen, que é 13. Então, você colocando isso em número, ano, tal, maia, calendário maia, chega no número de 9.564. Por isso que ele é preciso. 9.564, o Codex Truanus fala, calcula, e é o calendário maia. E lá, então, os UFOs sumiram. Foi uma guerra terrível. Foi uma guerra atômica que nós tivemos lá, para afundar uma ilha inteira. Uma guerra terrível. Acabaram com tudo, acabaram com todos os UFOs de uns, outros brigaram, acabaram com tecnologias, apagaram tudo, limparam tudo e sumiram do mapa. E onde que eles vivem, então? Em bolsões que eles mesmos criaram, debaixo dos mares e dentro da própria Terra. Já que o UFO tem a capacidade de permeabilidade, ele atravessa qualquer negócio. Ele atravessa paredes, ele atravessa do solo. É muito comum no roncador, você está andando numa estrada, de repente sai o UFO do chão. Ele sai do chão, de dentro da Terra. Como é que ele sai? Primeiro ele dá aquela piscada, aí você vê que vai acontecer alguma coisa, de repente vem aquela luz assim forte, e aí ele se materializa. É como ele entra na realidade e sai da realidade. Por isso que é difícil achar onde eles estão, porque eles estão nessa realidade que eles criaram, nessa dimensão, nessa vibração, e são praticamente invisíveis. Se eu pegar aqui uma vara de aço, aço mola, fininha, e mostrar para vocês, todo mundo vê a vara. Mas se eu fizer assim rapidamente, ela some. Ou seja, a vibração da luz, que é 60 ciclos por segundo, se eu vibrar mais do que 60 vezes por segundo, você não vê mais. É como a roda da carroça, daqueles filmes de faroeste, que o índio tá atrás. A roda, de repente, não parece parada? Ela fica fazendo assim? Por quê? Porque a velocidade da máquina que está passando o filme está igual à velocidade da roda. Ela fica como que parada. A gente vê esse efeito, chama estroboscópico, que os jovens usam nas festas, efeito estroboscópico. Pela vibração deles, eles vibram, eles ficam invisíveis, você não enxerga UFO, eles ficam invisíveis. E como tudo está vibrando, pela vibração, eles entram, saem da dimensão. É uma tecnologia incrível, muito superior ao que nós conhecemos. Olhar o Mercedes-Benz, olhar um carro aí japonês de alta tecnologia, russo de alta tecnologia, americano, super hidramático, isso é lixo. Isso é tecnologia de tupiniquim, perto da tecnologia deles. Nós tivemos que desenvolver a mente. O motor humano é absurdo. Põe gasolina, o óleo diesel. Aí chega, comprime. Aí explode. Aí ele desce o pistão. Aí tem uma alavanca. Ele dá uma giradinha. Aí explode de novo. E vai. Cada bum bum bum, cada bum bum bum, cada bum bum bum. Ele vai embora. Essa tecnologia é mais primitiva do que qualquer coisa. Desiste. O motor, pelos relatos de quem já viu, e aí são confiáveis, são pessoas que eu confio, ele é pequeno. É um negocinho pequenininho, você nem vê nada. Lá é um reatorzinho. Motor pequeno. E dá toda essa capacitação. Fantástico. Só que tem que ter muita mulher pra jogar lá dentro. Brincadeira. Não tem mulher, né? É energia, é o material. A tradição oculta fala muito sobre os UFOs, sobre esse acontecimento. A origem deles. Todo mundo diz que eles são extraterrestres, que vêm lá de Capela, vêm de não sei o que lá, da estrela não sei o que lá. Não, isso é tudo daqui. Não tem nada de fora. É tudo bicho daqui da Terra, alienígena. Os seres que vêm de outras dimensões, de outros sistemas estelares, não são. São daqui. Tudo daqui. E são intraterrenos. Hoje. Eles estão escondidos dentro dos nossos pés. E ao meio-dia está cheio. Na Praça da Sé, na Praça João Mendes, essa aqui na Faria Lima, no Largo 13 de Maio. Vocês veem estrelas durante o dia? Não. Por quê? Porque a luz, a iluminação que o sol dá durante o dia não permite ver estrelas, porque a luminosidade delas é menor. Na medida que eles vibram com pouca luminosidade, você não enxerga o UFO. Ele está ali parado na Praça da Sé, enorme, gigantesco, e não enxerga. Por isso que às vezes o radar acusa e manda aviões, manda os miragens que vão ali de Anápolis, já tem o que eu conheço de aviãozinho que tchum, já foi atrás. E nos Estados Unidos aconteceu isso também, aquele caso famoso de Martel, que ele foi atrás de um UFO, falou, vai atrás, não desce. O bicho
estava numa velocidade, ele se empolgou tanto de ir atrás do bichinho, pensou que ia chegar lá, chegou numa hora que o avião não aguentou mais. Foi tão alto que implodiu o avião, explodiu e ele morreu. Uma história muito interessante, verídica, e o radar acompanhou dos dois. E o UFO brincava, ele corria e esperava. O cara vinha, ele corria e esperava. E o cara... Quer dizer, não deu. É o caso famoso. Isso existe. Se chama Sindacta, que é o nome do radar. Ele checa tudo isso. E tem relatos enormes. Só que pertence ao exército. Eles mandam relatórios. Mas é arroz com feijão. Vê esses aparelhos, eles veem. Um dia quase teve uma guerra mundial. Os Estados Unidos viram que pelo Alasca estavam chegando um monte de aparelhos. Pensavam que eram ogivas russas. Que os Estados Unidos iam serem explodidos. Ia acabar com os Estados Unidos. Que eram mísseis vindo de lá. E vai lá, sobe avião. Vai lá, pesquisa, não sei o que lá. Ninguém viu nada. Aquilo passou no radar. Não viram nada. E tem registros. Isso é muito interessante. Eles são daqui mesmo. O que que são os tipos dos seres que estão lá dentro? É isso que interessa a gente ter contato. Vocês já viram ETs, filmes que falam de ETs. Tem uns fajutos que fizeram operação, apareceram aí, divulgaram tudo isso também. Mas na realidade existem esses seres. Eles são acinzentados, a maioria deles. São pequenos. Outros têm uma tonalidade marrom. Outros têm uma tonalidade bem escura. Outros são cinza claro. Tem várias tonalidades. Tem uma cabeça grande. Olhos grandes, nariz são praticamente dois furinhos e uma boquinha que às vezes nem tem, é um tracinho. E aqueles seres lá, tem três dedos, tem um pé grande, a mão grande. Tem uns que tem o chifrinho, outros que não tem chifrinho. Tem o orelhudo, tem um que é verde, tem outro que é azul, tem várias cores. Tem um que é branquinho, bem branquinho. Então tem vários tipos desses seres. Só que esses seres, eles são chamados de saganes, ou seja, são seres artificiais. São criados por uma tecnologia que na Atlântida foi usada para criar os faunos, os sátiros, os animais faladores, que a gente fala e que a Bíblia diz. Aqueles que se alimentavam de sangue. Eles eram criados com uma tecnologia usando sangue. Existem uns que são criados com esperma, outros criados com sangue. Agora, é mais fácil criar com sangue, porque cada ser humano tem 7 litros de sangue e cada um dá um pouquinho, não faz tanta falta. Eles são feitos com outro material. Esse mesmo material que alimenta o UFO, ele também pode ser um alimento para estes seres artificiais. Está tudo junto. Eles têm como que um cérebro criado, uma estrutura cerebral de comando. Eles sabem o que fazem, são direcionados, têm uma missão. Eles têm um alimento que é esse que constitui por dentro deles. Tem um sistema respiratório muito simples, pelas autópsias que fizeram. Isso que eu estou dando são relatos de médicos, de cientistas fidedignos, que abriram, que viram e que analisaram. Não são seres com uma fisiologia igual à nossa. Eles são seres artificiais. São como que espécies de robôs, mas não são máquinas, são robôs feitos com uma tecnologia que permite criar algo tipo humano, como eles são. Eles são humanoides, são chamados greys de uma forma geral, os ETs, etc. A gente ter contato com eles, não tem contato com eles. Por quê? Porque a missão deles é simplesmente executar esta ou aquela tarefa. Eles são como que dirigidos, já coloca o conhecimento dentro deles, eles não são inteligentes, mas eles sabem exatamente o que ele faz, para onde que ele faz, como é que ele faz. É como se colocar um instinto de um animal. Animal é inteligente? Animal raciocina? Não, animal não raciocina, o cachorro não fala, puxa, mas a minha patroa deve ter algum problema com ela porque ela reagiu assim. Não, animal não raciocina, animal tem instinto, ele aprende pelo instinto. Então você pode colocar coisa no animal pelo instinto e ele vai fazer mais do que a média dos animais de mesma espécie fazem, ou pode tirar coisa do instinto e ele não faz aquilo que os outros da espécie dele fazem. Estes seres são assim, são colocados conhecimentos, são tirados conhecimentos e eles são direcionados para uma missão específica e fazem aquilo direitinho. Eles têm limitações de tempo, limitações para serem recompostos por esses produtos, que não é bem uma alimentação, mas serve para a manutenção deles. Eles não têm um sistema digestivo como o nosso, não têm um sistema respiratório como o nosso, sistema linfático, sistema venoso, sistema arterial, não. Eles têm uma outra fisiologia, eles são serviçais. Mas esses são aqueles que põem para quebrar galho. É a mesma coisa que se a gente ensinasse os macaquinhos, os chimpanzés, para eles fazerem coisas para a gente e ele fizesse direitinho. É a mesma coisa, só que aí é um animal, dele não. É um ser artificial, criado por uma inteligência maior, que eu vou falar deles agora. Eles não têm evolução, é um ser artificial. Eles não têm evolução hierárquica. Eles têm uma missão, têm uma função, são criados. É o que a ciência quer fazer hoje. Ela quer criar clones. Teve até uma novela famosa de clone. Ninguém é contra clones, desde que sejam de células não embrionárias. Qualquer célula da medula, do cordão umbilical, vale, mas não pode ser embrionária. E aqui, eles fazem isso com uma outra tecnologia que não é nada disso, mas parecido com isso, que é uma tecnologia que eles têm. Então, são seres artificiais. Esses que pegaram em Varginha, existe aquele ser lá. Tanto é que eu vi um muito parecido com esse, que depois eu vou falar dos relatos aqui. Estes seres que existem são artificiais, têm uma vida própria, uma missão própria, uma manutenção própria, e só serve para isso.
Agora, os verdadeiros seres não são esses aí, são outros. São totalmente diferentes que poucas pessoas veem esses seres. Eles são altos, normalmente eles têm mais de 2,10 metros de altura, mais de 2 metros. São altos, são esguios, têm vários tipos, como a gente tem os nossos tipos físicos, eles também têm. Normalmente eles têm os olhos amendoados, eles parecem com aqueles, mas têm uma configuração humana. Muitos são bonitos. Eles têm um cheiro muito esquisito, que é pelo processo respiratório dele. Não é bafo ruim, é o cheiro deles. Eles têm coisas no metabolismo deles que são diferença da gente. Inteligentíssimos, é impossível falar com eles. A diferença da mente deles com a nossa é a mesma coisa da nossa com uma minhoca. É totalmente impossível. Por isso que eles não falam com a gente. Por isso que nós não temos contato com eles. Não dá. É a mesma coisa que você querer ensinar alguma coisa para uma minhoca, para uma lombriga, para um tatu, um tatuzinho. Não tem como. Como é que eu vou ter? É muita diferença. Primeiro por isso. Segundo, por quê? Porque nós aprontamos com eles. Porque eles viviam junto com a gente. Esses eram os nossos mestres da Atlântida. Estes eram os semideuses, os heróis da mitologia, os deuses que caíram no meio da humanidade. Aí tem um tal de Erich Van Däniken, que chegou perto, mas aí começou a falsificar coisas, não deu certo, mas quase que ele chegou na verdade. Existem esses seres. Sabe o que eles são? O mesmo que Jesus. Eu vou dizer o nome dele. João Batista era. A maior parte dos 12 discípulos de Jesus eram esses seres. Jesus era esse ser. Então são seres especiais. Só que eles vieram com uma missão específica aqui. Buda era um ser especial também, não era comum. Então eram seres que tinham capacidades incríveis. Não são homens, são anjos usando corpos humanos. São anjos. Eles são conhecidos, têm um conhecimento fantástico, não têm escola, não estudam, sabem tudo, porque eles são do conhecimento. E uma tecnologia que sai de baixo. E toda a tecnologia que nós temos, sabe quem deu? Eles. Tá, esses vão saber qual é a missão deles. Quem deu a televisão para nós? Eles. Quem deu a internet para nós? Eles. Quem deu a computação para nós? Eles. Quem deu o diodo para nós? Eles. Quem deu a fibra ótica? Eles. Quem deu o telefone? Eles. Deram tudo. Quem deu o celular dela? Eles. Eles que deram tudo. Estes seres são aqueles seres que a gente fala de badagas, que têm a tecnologia que depois trazem para a face da Terra. Esses seres são inteligentíssimos. As mulheres são inteligentíssimas. Existem aspectos masculinos e femininos. Existem seres miscigenados com o homem também. Eles são meio anjos, meio homens. Eles já têm misturas meio humanas, que a gente chama de heróis. Não tem todo aquele potencial, mas tem seres puros. São fantásticos. Muitos seres que entraram na evolução humana são amoldados deles para a tecnologia humana. E tem seres que são muito parecidos com a gente. Como que eles fazem? Através da genética, através da miscigenação. Tem seres de badagas que têm mães humanas. Mãe, ela entra no processo e ela gera o filho deles. E o filho nasce com características humanas. Eles controlam isso. Tem mulheres que têm sexo com homens que são humanos e as mulheres não são humanas. Tem também um filho que tem características humanas. E aí nascem esses gênios da humanidade, são colocados no meio da humanidade e atrás desse mistério existe os ciganos. Eu sei que é uma fantasia grande. O que, que cigano tem que ver com UFO? Tudo. Porque eles levam essas crianças ocultas, esses seres especiais, e colocam no meio de alguém. Exemplo de um. Quem que vocês conhecem que teve essa história? Moisés. Não apareceu numa cestinha? Moisés era um ser especial. O irmão dele era outro especial, Araão. Então ele tinha poderes fantásticos. E quantos que são assim? Davi foi assim. Jesus foi assim. Tanto é que ele nasceu pelo poder do Espírito Santo. E alguém sabe do nascimento de Jesus? Ninguém sabe como Jesus nasceu. Jesus surgiu na humanidade com 2 anos. Mateus diz que ele surgiu com 2 anos. Mateus, ele era discípulo de Jesus. Tem 2 evangelistas que falam do nascimento de Jesus. Outros 2 não falam. Ele fala. Então como é que ele fala? Que Jesus apareceu, aí vieram os reis magos, aquela história toda. Quantos anos tem? 2 anos. Então Jesus nasce com 2 anos. Aí os reis magos vão atrás dele, percebe que Herodes queria matar. Herodes dá ordem, mate todos os meninos até 2 anos para pegar esse que era o rei dos judeus. Então ele surge com 2 anos. Segundo Mateus, que viveu com Jesus. O outro, que foi Lucas, que não viveu com Jesus, o que, que ele diz? É outra história que a igreja usa no Natal, que aí houve um censo, Maria estava grávida, barriguda, ninguém viu Maria barriguda grávida. Maria estava lá, coitada, aquela barriga, quase estourando a bolsa, não tinha lugar para dormir, foi numa estrebaria, aí tinha a vaca, tinha a burro, burro é quem acredita nisso, ela pariu, e aí nasce o menino Jesus. Aí um anjo aparece lá para os pastores, nasceu o Messias, vão ver, espalhem para todo mundo. Só que quem escreveu isso, escreveu quando? Quase 150 anos depois do acontecimento. Uma história. Qual que é a verdadeira? O que viveu com ele, que é Mateus, que eu sigo Mateus, ou Lucas, que era um repórter. Repórter já viu. Pra aumentar as coisas, pra mudar. São seres colocados no meio da humanidade. E quantos seres desaparecem, e depois aparecem, são colocados, são trocados? Aí tem muito deles. E os ciganos estão ligados nesse processo também. Eles têm uma tecnologia muito grande, conhecimento muito grande. E onde que eles ficam? Muitos estão no nosso meio.
nessa sala pode ter alguém escondido aí, dando uma de que não conhece nada, vai ver o que ele tá falando. Deixa eu ver o que que esse cara tá falando. Até onde ele chega. No nosso meio estão lá. E tem seres importantes junto com a gente deles. Eles estão no nosso meio, mas a maioria não. A maioria fica nessa dimensão que a gente chama de badagas, preparando os mundos do futuro. Eles têm essa missão que nós vamos falar. Tecnologias incríveis. Tudo que vai ter de tecnologia do futuro, eles que dão pra gente. Só que a gente tem que captar. Se a gente não consegue, eles põem gente aqui para fazer acontecer. Esse é o processo. Que foi a televisão. O homem não tinha condição de absorver televisão. Eles colocaram para dar. São tecnologias. Eles estão nessas dimensões paralelas, chamadas Badagas. É o mistério, o grande mistério de Badagas. A origem deles é de Agartha, dos mundos interiores, e estão aí. E ficam debaixo dos mares. Vocês já assistiram filmes que tem esses fenômenos também debaixo d'água? É muito interessante. Tem muito de realidade. E a missão deles. Eles são vigilantes. Acompanham as besteiras que a gente fez. Por quê? O que que nós fizemos? Giramos a Terra com a tecnologia deles. Caiu na mão errada. Nós. Aqui na sala. Tá cheio de gente que fez isso. Junto comigo. Nós viramos a coisa. Porque o ser humano que fez isso. Nós erramos lá. Nós éramos terríveis. Aí abrimos brechas terríveis. Existe uma brecha, chama Fossa Atlântica, que vai do norte ao sul. Existe lá de St. Andrews, por baixo, terrível, que provoca terremotos, que provoca maremotos. A gente fez besteira. Quase que nós acabamos com esse planeta. Mas não deixaram acabar. A missão deles, cuidar. Toda vez que tem uma experiência nuclear, eles estão presentes, lá do lado. Porque a radioatividade afeta eles. A radioatividade, ela atravessa todas as dimensões e ela provoca danos irreparáveis. Tem uma experiência atômica, eles estão perto. Quando começou a ter aquela experiência do Porco 111, aquela experiência do atol de Bikini, aquelas experiências atômicas, quando teve Hiroshima e Nagasaki, foi terrível naquela época, na época da guerra. Eles estavam diretos. Então eles têm uma preocupação muito grande com armas nucleares. Onde tem radioatividade, eles estão juntos, acompanhando, porque afeta diretamente eles. Então, é terrível. Radioatividade é o maior inimigo deles. Eles acompanham. Quando nós temos guerras, eles sempre tiveram presentes. Mas não é só guerra agora, não. Guerras antigas também. Sempre que tem guerra, eles se preocupam com o homem. Eles aparecem junto. E aparecem até no meio da guerra. Eles aparecem nas guerras. Na última guerra mundial, era terrível. Os pilotos, os Spitfire, estavam caçando lá os MiG japoneses. MiG japoneses, aí o sujeito punha a gasolina só de ida. Os kamikazes para não voltar. Mas tinha os Messerschmitt, que eles mudavam o ângulo da hélice, então eles parecia um Vespa. Aí o Spitfire ia, estourava o motor e ia lá para baixo. Eles acompanhavam. Muitas vezes, os alemães, com os Messerschmitt, os pilotos, pensavam que era uma arma inglesa. Os ingleses pensavam que era arma alemã. E os japoneses pensavam que também era de outro qualquer aí. Mas na realidade eles acompanhavam. Guerra vai. E eles controlam a guerra. Eles nunca deixam a guerra ultrapassar limites. Se ela ultrapassa, eles interferem. Era proibido a Alemanha entrar na Rússia. Não podia entrar. Era proibido. Existia uma regra. Tudo que ia de alemão para a Rússia, eles sumiam. O que sumiram de batalhões, de falanges, o que sumiram de pessoas naquela época foi incrível. Muitos aparelhos sumiram, muitas tecnologias sumiram. Eles protegem, ou seja, eles cuidam da gente de uma maneira velada, de uma maneira oculta. Eles não estão aí por acaso. Radioatividade, guerra, eles estão presentes. Outra coisa é que eles estão juntos. Acontecimentos especiais. Tem uma manifestação, tem um UFO em cima. Sempre que tem um acontecimento especial, um terremoto, algo, e eles que provocam terremotos. E eles que protegem os terremotos. Tem uns que provocam, tem outros que resguardam. Todos os acontecimentos do planeta, eles estão presentes. Sempre presentes nas guerras, nos perigos, no Iraque, estão direto naquela região, na Caxemira, no Afeganistão, eles estão sempre aí. Em cima dos Estados Unidos estão sempre. Na área 51 está cheia de UFO, em cima e embaixo. Se um dia aqueles homens sem responsabilidade que lá estão forem usar aquelas bombas atômicas, eles vão agir na hora, em cima dos Estados Unidos. E vão acabar com aquele país de uma vez só. Eles que abrem o olho. Existem até certos acordos que eles já fizeram. Não mexa aí. Já mandaram um recado. Não mexa aí. Não usa isso, porque se você usar outra vez, você já usou lá. Você me afetou. Você quase me destruiu. Não joga outra vez. Porque se você jogar, você tá frito. O pessoal não joga bomba atômica, é mais por eles e não por carinho à humanidade. Senão já tinham jogado mais. Aquilo que fizeram Hiroshima e Nagasaki é crime lesa natureza. Acabou com a Terra, disseminou câncer no país inteiro, no mundo inteiro, porque a Terra gira, velocidade incrível, espalhou tudo aquilo. Isso eles cuidam. Tudo que o homem faz de diferente. Viaja à Lua. Não teve uma viagem, uma Apolo, que eles não tiveram juntos. E todos os que puderam falar, porque muitos não puderam falar, viram. Muitos ficaram até estranhos. Quando o Neil Armstrong desceu na Lua, a primeira coisa que ele viu foi um UFO. Ele olhou, tem um UFO.
UFO, ele tem o formato de uma pera. Até ele fala, mas tem uma pera aqui, mecânica, na minha frente? Que é isso? Que eu faço? Deixa pra lá, vai pra frente, pessoal, já sabia. Eles acompanham. Durante a viagem toda que o homem foi pra Lua com gente dentro, eles estiveram juntos. Mas junto acompanhando o percurso inteiro. Desceu, foi lá, acompanha, fica à distância, volta, desce junto, acompanha inteirinho. Eles acompanham tudo que o homem faz de diferente, principalmente quando ele sai dos seus domínios, tanto energéticos como domínios que a gente chama espaciais. Toda a viagem espacial tem acompanho dele, 100%. Toda a guerra, 100%. Toda a experiência que vai mexer com o homem, 100%. E tudo que é diferente, 100%. Só que existem dois tipos de seres. Aqueles que ajudam a botar fogo na cumbuca e outros que ajudam a resolver. Tem seres que são ruins, maléficos, sórdidos, difíceis, provocam dor, provocam radioatividade, provocam problemas, sequelas, e tem outros que não. Inclusive os seus saganes, os seus artificiais. Tem artificial que ele vem para quebrar o pau mesmo. Ele já é direcionado para aquilo. Ele não mexe muito, mas faz o que tem que mandar. Se manda tirar sangue, ele vai e chupa o sangue dele. Não que ele chupa, ele tira. Ele faz tudo isso daí. E ele não tá nem perguntando se dói ou não dói. Enfia aquelas agulhas. Tem pessoas que tiveram experiências com eles. A coisa é muito dolorida, muito sofrida. E eles fazem isso. Mas não são todos. São os da esquerda. Os da direita, não. Como é que a gente identifica? Os da esquerda são avermelhados, bem avermelhados. Tem uns que são marrom avermelhado e são verdes. Muitos relatos falam desses seres que são assustadores, provocam doenças, provocam problemas, radioatividade, chegam a matar pessoas. Ou eles são vermelhos ou são verdes. Ou tem uma cor meio esquisitona. Tem muitos marrons também. Agora tem outros que são esbranquiçados, amarelados, cinza claro. Esses aparentemente são bons. Mas a gente nunca sabe. Vai saber na medida que ele agir. Existem UFOs bons e UFOs ruins. Tem fenômeno UFO que é ruim. Aí o crente fala, isso é coisa do diabo. É do diabo mesmo. É coisa do anticristo. É coisa do anticristo mesmo. O evangélico tá certo. Mas não é só isso. Também tem o do Cristo. O próprio Jesus também está ligado. E a própria Bíblia fala dele. A gente identifica o bom e o mal pela função dele, pela missão dele e pela cor também. Fenômeno ufológico verde é perigoso. Fenômeno ufológico vermelho é perigoso. Fenômeno ufológico azul claro. Fenômeno ufológico branco. Fenômeno ufológico amarelo normalmente não gera perigo. É uma pequena regra. Mas os grandes especialistas em serpentes falam, essa é venenosa, a outra não é venenosa, não chego a morrer de picada, porque se confunde. Aqui também confunde. Eu quase entrei numa dessas que eu vou contar para vocês daqui a pouco. Tem bons e maus. Isso é importante vocês colocarem. Tem missões de construção, tem missões de destruição. Tem coisas boas e ruins. E a identificação é pela cor e pelo que eles estão falando. Tudo no mesmo processo. Não vive junto, não. Eles são separados. Não estão juntos. Eles vivem em áreas, em bolsões. Tem bolsões dos verdes, dos vermelhos, dos amarelos, dos azuis. São bolsões. Mas eles não brigam entre eles. Porque o problema deles não são eles. O problema deles somos nós. Nós é que somos os problemas. Eles não têm que brigar entre eles. Porque existe anjo bom e anjo ruim. Tem anjo das trevas e anjo da luz. Não tem diferença. Porque tudo que é destruído é por uma mente destruidora. Uma mente construidora não destrói. Tem badagas, tem agarta, tudo é polar. Só que a polaridade dele não tem jogo polar. Nos mundos espirituais não tem polaridade, bem e mal. Ali tem o bem como existindo, tem o mal como existindo, mas não tem jogo polar. Não tem. Um brigar com o outro. A polaridade é só aqui na Terra. Aqui é polar. Aqui tem a polaridade. Lá não tem. Lá existe o bom, lá existe o ruim, mas não tem escolha, não tem briga, não tem nada. A coisa é aqui. Aqui sim, aqui é polar. Mas mesmo assim eles não brigam entre eles. Simplesmente vão fazendo a sua missão. Bom, relatos e experiências. A Bíblia. Se a gente olhar a Bíblia, nós temos a famosa carruagem de fogo de Elias. E de vez em quando Elias entrava numa carruagem de fogo. Por que não fala UFO lá? É, só conhecia a carruagem, biga, então é uma carruagem que vem do céu, que leva no céu. Já viram carruagem voar? Não, a dele voava. Que carruagem que voa? Com certeza é um UFO. E os relatos dele, é uma carruagem de forma redonda, de luz, que ele entrava, levava no céu, e ia ver coisas maravilhosas, depois ele voltava com todas aquelas informações. A escada de Jacó, que é um dos símbolos grandes da maçonaria. De repente ele estava dormindo lá numa pedra, que é Betel, aí tinha uma pedra, e ele viu por aquela pedra que tinha uma luz lá em cima, e dessa luz desciam e subiam coisas que ele chamou que pareciam anjos. Podiam ser os ETs subindo e descendo por uma escadinha que eles também têm, por uma tecnologia. Existem uns que descem por escada, então é um UFO meio feito ali no tapa, e tem outros que descem através de outros processos. Tecnologia, desculpe os paraguaios, brincadeira. Escada de Jacó, êxodo de Moisés. Moisés é misterioso, como eu falei. Mas o êxodo dele tinha luz, bolas de luz que iam atrás dele e que protegiam, jogavam escuridão para trás e luz para frente, à noite. Guiava à noite, de dia. Abra a Bíblia, leia a Bíblia. Leia o Moisés quando sobe no Sinai, que ele vai receber as pedras dos 10 mandamentos. O que vocês vão ver lá? Bom, primeiro, Moisés não subia, era proibido subir. Ele tinha que ser chamado, ele não podia subir lá. Ele só subia quando vinha a luz.
luz descia, enchia o Sinai de luz, era uma luz avermelhada. Uma luz avermelhada enchia todo o Sinai, o Monte Sinai, a montanha Horeb, lá ele ficava. Ele ficava esperando, chegaram. O que que ele esperava? A buzina. Aí ele subia. É, ele tem que esperar a buzinada. Então ele chamava por buzina. Caramba, mas que negócio é esse? Deus que usa buzina? Ô, Deus motoqueiro. Na hora que aquela luz que descia lá tocasse a buzina, ele podia subir. E só ele podia ultrapassar o limite, porque ele era deles. Por que que só ele podia passar? Os outros não, porque não podia ter contato com eles. E Moisés era um trouxa. Uma das maiores consciências, que o homem não tem ideia de quem era Moisés. E tinha outro que era o oposto dele, que era Merenptah, faraó Merenptah. A grande luta das 10 pragas é a luta de Merenptah pelos egípcios, que representavam o mal, a ruindade, e de Moisés, que representava o bem. Fenômenos da sarça ardente, da buzina que tocava lá, da radioatividade que tinha, porque todo mundo que chegasse até um limite, que é onde Moisés colocou uma cordinha, não podia ultrapassar. E todo mundo que ia lá tinha que voltar, ir do lado do altar dos perfumes e se lavar, por causa da radioatividade, do material que descia em cima dele. Então, é um UFO que estava lá. Moisés tinha UFO lá. A luz que aparecia, a buzina que tocava, os acontecimentos, os segredos. Naquela época existia escrita? Não. E se vocês olharem o texto que eles deram, que é o acordo, que é a aliança com Javé, com Jeová, é escrita numa tecnologia que o homem não tem, é o que está dentro da arca. O dia que acharam a arca, vão descobrir que aquilo é de uma tecnologia muito maior que o homem não tinha na época. Aí, de repente, cai maná do céu. Que maná é esse? Aí já é uma outra história. Não é do UFO, como falam, mas é da xixinilha, que é uma pulga que dá nos vegetais lá. E essa pulga, junto com o orvalho, ela cria um produto pela baba dela, como uma abelha que cria o mel. Vocês gostam de mel? É baba de abelha. Aí tem a baba da cochinilha. Gera um produto. Esse produto é evanescente e ele dá junto com o orvalho. Quando cai o orvalho, a xixinilha tá lá, tem o maná. Até hoje existe maná lá. O pessoal pega e coloca em garrafas, senão ele evapora. Guarda na garrafa. Eles tinham que colher o maná e guardar. E aí tem que comer. Aquilo é muito gostoso, muito nutriente. E aí vem o maná. Mas tem todos os fenômenos ligados ao Mar Vermelho, as tecnologias, as luzes, a buzina e etc, etc. Nós temos isso na própria Bíblia. Leiam o episódio de Moisés. Vocês vão falar, caramba, como é que eu não vi isso antes? Está escrito lá, a buzina lá. E chama a buzina mesmo. Horn. Fenômeno de luz, saca ardente. A radioatividade que eu falei, tinha que se lavar e lavar várias vezes. O sujeito tinha que tirar toda a roupa, lavar o corpo inteiro, as mãos, tudo que ele tocou, pegar a roupa dele, como que se fosse infeccionado, e lavar aquilo à parte. Era perigosíssimo, senão morria. E a Arca da Aliança? Mexe assim, pronto. Todo mundo anda perto dela. Mexe assado, radioatividade, mata as pessoas de câncer. Onde deixava a Arca da Aliança com o braço para baixo, morria todo mundo de câncer na área. Aí punha para cima, não tinha radioatividade. Que tecnologia que é essa? Moisés tinha. Vem de lá. As rodas de Ezequiel. Quando os hebreus estiveram no cativeiro da Babilônia, no ano de 593 a.C., Ezequiel viu uma máquina. Ele falou, é uma esfera de metal. É uma esfera de metal que tinha fogo em volta dela, que é o oricalco, essa luz dela. Depois, ele diz que no centro tinha como que quatro animais, quatro seres que ele não identificava, que podiam ser esses saganes, talvez. Quatro bolsões, como quatro janelas ou quatro áreas, quatro divisões, onde tinha os quatro animais, que eram parecidos com o homem. Ele não fala que era homem, parecidos com o homem. Leia o relato. O equipamento tinha quatro asas. O que que podia ter quatro asas naquela época? Tinha uma estrutura metálica, que ele diz, sabe o que era metal. Tinha quatro rodas, tinha o braço que desce no chão, quatro rodas. E a roda, ela girava em toda a direção. A roda ia para a direita, ia para a esquerda. Então, andava assim, de canto. É aquele efeito de uma roda dentro de outra roda. Você vai para frente, vai para trás, vai para o lado, vai para a esquerda. Isso existe. É um efeito que a gente constrói na mecânica. Se vocês lerem Ezequiel 1, vocês vão ter esta informação. Veja, Estrela de Belém que acompanhava Jesus, dos três reis magos. Ninguém sabe de onde eles vieram. Também é uma história meio esquisitinha. A gente falar que é um fenômeno UFO, pode ser. Como pode ser, no ano 5, antes do ano 0, houve uma conjunção muito grande de Mercúrio, de Júpiter e de Saturno. Deu uma luminosidade muito grande no céu. Pode ter sido a Estrela de Belém, cientificamente, astronomicamente falando. Mas ela se mexia, e onde eles iam, ela ia junto. Então, deve ser isso daí. A história que está escrita pelo próprio Alexandre Magno. Ele tem uma história que ele conta, que ele estava numa guerra, ia ter uma guerra feia, sabe aquela guerra lá que voa a cabeça para todo lado? No ano 329 a.C. E quando ele ia começar a guerra, não me lembro com quem agora, apareceram dois UFOs. No meio da guerra, eles aparecem na guerra. E o próprio Alexandre Magno parou a guerra. Cada um foi para um lado. Brum, brum, todo mundo para lá, brum, brum, todo mundo para cá. E os UFOs acabaram com a guerra. Alexandre Magno teve uma guerra que ele não levou para frente por causa de dois UFOs. No século IV, em Lyon, houve um problema muito grande que é registrado pela igreja, registro cristão. O povo dizia que vinham umas bolas de fogo na plantação, assustavam os animais, pegavam lavoura, marcavam a lavoura, que nem isso que acontece lá na Inglaterra, tiravam o sangue dos animais, levavam pessoas juntas. Era um fenômeno incrível. E eles
achavam que era coisa do diabo, que era fim do mundo. Chama-se fim do mundo essa história. E a igreja tem esses relatos, que a população inteira ia para as igrejas, não saía das igrejas, chamava Deus, chamava o padre. Por quê? Porque estava acabando com eles. Depois, em abril de 1561, houve o maior show que todo alemão viu da época. Estavam tomando chopes, cerveja, e todos eles viram em Nuremberg. É o famoso Noite de Nuremberg. Foi um show que não teve um alemão da época que não viu. E o mesmo show, 5 anos depois, em 1566, aconteceu em Basileia, na Suíça. Foi um show incrível. Isso é relato histórico, isso é relato de cartório. Naquela época, isso daí estava no cartório, que é o registro de fatos, acontecimentos, etc. Isso é registro ufológico importante. Do dia 17 ao dia 24, uma semana inteira, os Estados Unidos inteiro foi varrado de fenômenos ufológicos. Isso em 1896. Isso também está nos anais americanos. No dia 13 de outubro de 1917, você sabe da história das três portuguesas. Dois morreram, e aqui ficou viva, está viva, se não me engano, até hoje, em cima de uma azinheira que fica do lado da igreja de Fátima. Essa ainda existe, não é a mesma azinheira, mas ela é a mesma árvore que foi se modificando com o tempo. Então ela viu um ser que desceu lá em cima, que ela chamou de Nossa Senhora. Era um ser que vinha, sumia, translúcido, aparecia, desaparecia, e ela via. E aí, este ser falou para ela ir certos dias, certos horários que ela ia aparecer, e mandou ir num dia. E ela espalhou, foram 50 mil pessoas. Choveu cântaros, mas choveu violentamente. Todo mundo de guarda-chuva, e guarda-chuva não vencia, a chuva era muito forte, todo mundo molhado, 50 mil pessoas em volta da azinheira, porque vinha a santa lá. Aí, de repente, vem um UFO, aparece, é o relato da igreja, relato dela, de todo mundo, um disco prateado que veio, fez um monte de evoluções, depois subiu em direção ao céu, e quando ele estava em cima do pessoal fazendo evoluções, gerou um calor enorme, muito grande o calor, que o pessoal começou a tirar a parte que podia tirar da roupa, e a roupa ficou imediatamente seca de todo mundo. Secou a roupa de todo mundo viu, 50 mil pessoas, foi um dos fenômenos mais registrados ufológicos, ligado às menininhas de Fátima. Depois, na Guerra Mundial, eu já falei para vocês, regimentos inteiros chegavam até a sumir. Bom, experiências no Brasil. Aqui nós tivemos o famoso caso de Ubatuba, que um UFO explodiu. Eu era garoto quando aconteceu isso. Recolheram os pedaços e levaram para os Estados Unidos. Na ilha de Trindade, a Marinha estava fazendo um exercício com vários navios e viram um UFO, que é um disco voador da ilha da Trindade. É famosíssimo esse caso e consta como um exemplo fidedigno, porque os almirantes foram lá, deram o registro. Tem a história daquele sertanejo que é Vilas Boas, que ele foi sequestrado por um UFO. É muito perfeito a descrição dele. Ele não tem conhecimento científico nenhum, é aquele caipirão da roça que não sabe nada, e então ele foi seduzido por uma mulher, e essa mulher então teve uma relação com ele, mostrou que ele ia ter um filho, que ia nascer, mostrou um local lá, e aí vem toda a história. Fizeram um monte de pesquisas com ele, viram que não tinha nada de mentira, que aquilo que ele fazia hipnotizado, que ele falava, ele soltou muitas verdades no estado de hipnotizar. Para a gente captar informações, normalmente usa-se de hipnotismo também. A pessoa entra naquele estado de transição e vai soltando a língua. Ele contou todo o detalhe do que houve com ele aqui no interior de São Paulo. No Morro de Ipanema, até hoje aparecem esses fenômenos, que fica aqui ao lado de Sorocaba. Foi a primeira usina. Lá tem a usina nuclear brasileira, que começou lá, da Marinha, Aramar, e lá foi a primeira fundição brasileira. Sorocaba é um ponto muito interessante. Eu já vi fenômenos lá, já vi seres lá. Morro de Ipanema, pertinho de São Paulo. Aí tem esse fenômeno chupacabra, que disseminou para todo lugar, mas para aqui no Maranhão eu vou contar uma história. Vocês conhecem o Pato Rafael? Vai ser Evaldo. Então, Evaldo, tem um tio dele que foi atacado por um processo dele, o pai dele conta, os parentes dele conta, e na região que ele vivia, aconteceram muitos fenômenos que até um dia eu vou visitar o pai dele quando eu for lá pro Maranhão, e pegar esses relatos que eu não tenho de lá. O que acontecia? O pessoal subia nos galhos para à noite caçar, porque lá não tem muita caça, tem que caçar à noite. E na noite vinha a luz, chegava perto, o cara se assustava, aí pegavam a pessoa, tiravam 100% do sangue, e aparecia com um furo no pescoço e um furo aqui. Ele ficava que nem cera. Morreram mais de 100 pessoas nessa situação na região. Aí veio os Estados Unidos, pesquisou, foram lá, abafaram tudo, tiraram os registros, levaram tudo embora e depois o fenômeno passou. Levavam sangue. Esse é do mal. Eram verdes, eram seres esquisitos. E teve um tio dele que ele estava caçando lá em cima, quando viu a luz, ele pulou. Só que ele pulou, ele quebrou o pé. Ele foi com o pé quebrado, pulando, o bicho correndo atrás dele, porque eles vêm correndo. Eles saem do aparelho e vêm atrás dele, correndo para pegar. E a luz, não conseguiram pegar. Ele correu com o pé quebrado e tudo, entrou na casa dele, ficou lá. Aí ficava aquela cor dentro da casa, os seres querendo pegar.
chegar e entrar, e ficou ciscando, no final não entraram lá. Na Praia Grande também teve explosões, apareceram UFOs, e no forte da Praia Grande, aquele forte que fica na ponta da praia, depois da cidade do Oceano, lá pra fim, Itaipu, tem um soldado que ficou todinho torrado, ele tomava conta de Itaipu, na época o exército estava lá e sofreu um ataque e morreu também, né? Esse é um caso muito sério. Lá também apareceu um dentro daquele forte quando ele estava na operação pelo exército. Tem muitos relatos interessantes no Brasil, comprovados, registrados, escritos, muitos. Roswell, que virou uma cidade dos UFOs, também tem relatos. Aqui foi muito esquisito, aqui que começou a esconder as coisas, mas houve a queda de 3 aparelhos. Pegaram os seres, pegaram tecnologia, e muita tecnologia que os americanos desenvolveram são de Roswell. No Monte Shasta também aparecem, são seres altos, esbranquiçados, de mais de 2 metros, misteriosos, que ficam circulando por lá, de vez em quando somem, são seres do Monte Shasta. Existem fenômenos que ocorreram em Nova York, o sujeito foi para Nova York, saiu dos arredores de Nova York, e saiu ele e a mulher. Acabou de jantar na casa de um sujeito, é um caso famoso nos Estados Unidos, e saiu de carro. De repente, veio uma luz, pousou em cima do carro, eles perderam consciência. Foram acordar 4 horas depois, no outro lado dos Estados Unidos, na costa oeste. Da costa leste para a costa oeste. E aí estranharam, começaram a falar essa história. Mas que absurdo. O cara chegou, mas que cidade que é essa? Onde que nós estamos? O cara estava no México, ali do outro lado. Passou o Texas e chegou até no México. Até saiu do país. O que, que aconteceu? Caso famoso. Eles tinham várias perfurações no umbigo, os dois. E os dois morreram de câncer, pouco tempo depois. É um caso muito respeitado nos Estados Unidos, muito discutido, muito interessante. A própria Área 51, não é Pirassununga aqui de São Paulo. É a Área 51 nos Estados Unidos, também tem fenômenos ufológicos, ali tem experiências, tem naves, tem seres. Eu mesmo, um dia, eu estava trabalhando nos Estados Unidos e eu fui para uma cidade no estado de Ohio. E lá eu fui para uma cidade, Cornersville, peguei um aviãozinho, tipo de um Cessna, e fui embora para lá. E quando eu voltei, mudou o tempo, mudaram a rota, eu fui parar atrás do aeroporto e desci perto de um hangar. Eu estranhei, porque estava cheio de guardas policiais da aeronáutica, da polícia especial com metralhadoras, tudo fechado, tudo cercado. Eu falei pro sujeito que viajou comigo, o canjeiro da Ford, do Instituto Aeroespacial. Eu estava prestando serviço para o Instituto Aeroespacial da Ford. Eu perguntei, o que, que é isso aí? Ele falou, aí dentro, você não me chama de louco? Eu falei, não, pode falar. Aí dentro tem 3 UFOs, tem, se eu não me engano, 7 pessoas que estão ali, eles estudam as pessoas, estudam o UFO, tem tecnologia e lá ninguém entra. É um estudo que eles têm. Mas por que aqui? Ele falou, não, aí eu não posso dizer que também não sei, mas é o que tem aqui dentro, é isso daqui. E está todo mundo querendo abrir isso daí, só que eles não abrem. Isso é em Dayton, Ohio, eu vi com esses olhos aqui. E ele me confidenciou isso. Depois, vários lugares dos Estados Unidos, pessoas sérias, quando sabia que eu era ufólogo, na minha profissão de engenharia, eles abriam o jogo comigo. Várias pessoas me deram relatos fantásticos de acontecimentos lá nos Estados Unidos, perto dos grandes lagos, coisa que eles viram. Tem muita coisa interessante. Isso eu estou falando apenas para dizer que existe, que tem, etc. Mas é muita coisa. Se eu fosse colocar aqui, ficaria 5 anos falando só de acontecimentos dos UFOs, pelos anos que a gente pesquisou. Eu mesmo pesquisei vários. Para mim, muitos eram fantasias, eram duvidosos, mas muitos eram reais, não tinha dúvida nenhuma. Bom, experiências pessoais. A gente fala, tive muitas experiências pessoais. O primeiro UFO que eu vi vindo de um baile de formatura, naquela época era comum, a gente tinha até smoker para ir em baile de formatura. Eu entrava pelos fundos da minha casa para não incomodar o pessoal, porque a gente chegava de madrugada. O baile de formatura acabava às 4, a gente chegava às 6 da manhã. Tomava o leite das vizinhas que estavam na porta, aquele vidro grande, comia pão, já chegava a alimentar e ia dormir. Ô, molecagem. Tava entrando, aí eu vi 2 luas. Uma lua azul e uma lua normal. Ué, o que é isso? A lua tá ali, a outra tá aqui. Falei, que é isso? No céu, na primeira vez que eu vi. Aí o que que aconteceu? Eu entrei em casa, falei, nossa, que coisa estranha. Um azul bonito, lindo. Aí cheguei, acordei minha mãe, acordei meu irmão, meu outro irmão. A gente foi ver, olha lá, ali, né? Ficamos lá olhando, que negócio todo e tal. Aí de repente, na época, Congonhas funcionava, eu morava lá em Vila Mariana. Aí teve um barulho de um aviãozinho de madrugada. Aí a luz apagou, o aviãozinho passou, nem viu o avião, passou acho que lá por trás. Aí acendeu de novo a luz. Uxi, aí assustou. Primeiro fenômeno que eu vi. E subiu, foi embora e sumiu lá pro céu. A minha mãe viu, meu irmão viu. Hoje morreram, não dá pra confirmar, mas eu tô vivo. Foi o primeiro. Depois disso, eu comecei a ver um atrás do outro. Comecei a ver aqui, comecei a ver ali. É pequeno, é andando, é formato de bumerangue, é formato de triângulo. Aí foi um show. E uma vez estava com a evangélica de hoje, que é a mulher que virou evangélica, na Praia Grande, era tudo deserto. Depois da cidade oceana, estava lá, namorando, no love, ela me enrolando. Estava com ela lá na rede, tchum, tchum, falando as abobrinhas. De repente, eu olho do lado direito, assim, na serra, eu vi um negócio enorme.
enorme, tipo de um charutão, enorme, com três bolinhas na frente. Esse relato até eu mandei pro exército na época, aliás, pra aeronáutica. Passou, ia pra trás, ia pra frente, como batedores. E aquele bichão enorme vinha. Ele tinha um movimento tudo irregular. Como é que ele ia flutuando, assim? Enorme. Saiu de lá, veio aqui, até sumir no horizonte. Muitas pessoas viram. A irmã de criação dela viu, a mãe dela viu, ela viu, eu vi, a irmã dela viu, todo mundo viu. Né? Tem até o relato. Mas uma coisa incrível. Vou dizer o tamanho que isso tinha. Tinha mais de 500 metros de comprimento. Considerando que o mínimo seria um que coubesse uma pessoa, esse que iam pra frente e pra trás, que eram esféricos, pequenas bolinhas. O outro era muito grande, cheio de escutilha. Você via que era um aparelho mesmo. A gente tava lá, tava vendo, um negócio muito grande. E pelas proporções que eu tenho, a gente tem uma ideia, porque a gente é técnico, tudo. Falei, deve ter uns 500 metros esse bicho aí. Foi o maior que eu vi até hoje. Eu falei, bom, vamos pegar jornal, vamos ver. Ali era tudo deserto, não tem ninguém lá. 3 dias depois eu pego um jornal, tinha uma notícia pequena, que a mesma coisa foi vista na Nova Zelândia. Igualzinho, mesmo relato, etc. No mesmo dia que eu vi, e foi exatamente na direção que ele estava indo. Porque da Praia Grande, indo meio inclinado, chega lá, do outro lado. Esse daqui foi muito forte, essa experiência. Um dia 1º de maio, na 23 de maio, estava indo trabalhar, era feriado, dia do trabalhador. Aí em cima de um prédio de uns 10 andares, sabe quando a gente está na 23 de maio e a gente entra para ir para a Zona Leste? Ele estava em cima de um prédio, eu olhei assim, pô, mas tinha um ovo parado no ar. Aí atrás de mim vinham 2 carros, eu parei, eles pararam, e a gente olhando, ele tinha uma luz que esticava, voltava, falei, olhei, ele desceu e olha, ele começou a andar, né? Foi andando, a gente foi andando, etc. Aí tem uns viadutos ali, é complicado, até chegar na Alcântara Machado. E ele lá no céu, andando, a gente olhando, os carros juntos, todo mundo olhando. Aí chegou numa hora, eu falei, mas caramba, será que não é reflexo? Não. Eu esperei avião, que ele é rota pro Rio, da ponte aérea. Ele tava escuro o avião, aquele não, tinha luz própria, era bem claro, né? Falei, não, mas é um ovo, tá um ovo voando. E foi embora. Foi muito interessante. Isso mexeu muito comigo, essa experiência aqui, porque foi muito perto, mas ele não chegou lá. Aí teve uma experiência no Roncador. Aí já vi vários. E toda vez que ia no Roncador, vou lá todo ano, ia pesquisar UFOs lá. Então ia me empreava no mato, etc. E um dia meu filho, ele é médico, e ele queria ir junto. Eu levei lá no Roncador. Então no primeiro dia ele viu 18, no segundo 12 e no terceiro 8. Ele viu 38 UFOs, fazendo evoluções, todas as cores. Maravilhoso, um show. 90 graus, ia pra frente e voltava, ia descia, subia, ia reto, voltava. Um fenômeno incrível. Aí ele se animou. Falou, puxa pai, que legal, não sei o que lá. Aí ele pensava, querem ter telepatia, contato. Pai, vai nessa. Outro ano, pai, me leva junto, me leva junto. Tá bom. Dividi a estrada com ele. Guiava metade, são mais de 1.600 quilômetros. Aí, o lugar que a gente sempre vai com pessoas conhecidas. O que aconteceu? Aí eu levei uma vez lá. Fui num lugar pesquisar, uma fazenda, tinha uma serra. E quando eu estava voltando, aí tivemos um contato mesmo com um, né? Enorme. Tinha cerca de uns 10 a 12 metros de diâmetro, compacto, atrás do carro. E aquela luz, a gente não sabe o que era. Aquela luz enorme, era laranja. Hora ficava avermelhado, hora ficava amarelado. Era laranja, né? Aí, qual que é? Bom ou ruim? Que esse que é o problema. Aí, de repente, veio uma pancada no carro. Era um Chevette, na época. Brum! Aí, gruda o bichinho lá. Um desses greys. Ele ficou grudado assim. Cara dele lá no vidro. E o Chevette, o vidro aqui. Então, eu vi um bicho aqui. Olhando aqui. O olho dele, o nariz, a boquinha. Ele ali, né? Olhando e olhando pra ele aqui. Né? Arrepiado. Até o dedão do pé tava arrepiado. Meu filho aqui tava branco, arrepiado. E ele olhava, não falava nada. Baita de um olhão escuro, esquisito, perscrutador. E ficou lá. Quando ele grudou, o carro começou a chacoalhar. Chacoalha pra cima, pra baixo. Chacoalha pra frente, pra trás. Pra esquerda, pra direita. E vibrando, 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 vibrando. Aí chegou uma hora que vibrou tanto. Eu falei, vai desmanchar o Chevette aqui. Sozinho ele já desmancha. Com desse daí então. Aí eu parei. Aí ele, blum, blum. Você via que ele tava mexendo lá em cima. Falei, ih, Cacilda. E a bola atrás. E ele lá em cima. Aí eu falei, bom, vamos pra frente, vai pra frente. Aí, vamos pra frente. Ele, blum, blum, desceu e já ficou lá. Bom, depois de uns 3 blum, blum desse, que ele sobe e desce, aí eu parei. E aí aconteceu uma coisa estranha, a gente não lembra. Então aí me sumiu uma hora da vida, sumiu uma hora da vida dele, a gente não tem registro. Aí nós apagamos mesmo. Simplesmente sumimos do mapa. E aí deve ter acontecido alguma coisa. Não sei o que eu tenho. Mas espero que... Ai, que saudade. Que saudade. Ele não liga, não telefona, não manda notícia. Que saudade. Tanto ele como eu apagamos. Apagou mesmo. Aí depois, quando a gente... Bom, vamos voltar. Sabe, é um estado meio estranho, esquisito. Aí não tinha mais ninguém lá e tal. E a gente foi, a luz foi ficando pra trás. Aí sumiu a luz, eu desci com ele. E era um lugar muito perigoso, né? Um lugar que a gente para ali, sabe? A gente faz aquela canalização lá em cima, né? Bom, conclusão. Chegou ali, um pouco mais na frente, tinha uma curva. Bateu o farol, tinha 2 luzinhos. Assim, no meio da estrada era um tatu. Meu filho, é um tatu, pai. Deixa eu pegar. Eu falei, você esqueceu aí? Então abre aí e dá uma olhada. Então ele abriu,
levantou, eu puxei, se tiver eu te puxo. Aí ele olhou, não tem nada, aí ele abriu a porta, eu fechei o vidro, ele foi pegar o tatu, a hora que ele pegou o tatu, fez aquela sujeira nele, daqui pra baixo, ficou tudo sujo, e a hora que ele tava pegando o tatu pra jogar no mato, aí vem a luz de novo. Falei, corre aqui! Aí ele entrou, fechamos, e a luz veio atrás. Aí fui atrás, só que o Gasparzinho não veio junto. Que saudade. E aí ele foi andando. Aí chegou lá no final da serra, é uma serra bem puxada, né? Hoje é asfaltada, naquela época não era. E daí então, tem uns 8 metros, tem um pequeno cemitério, nós paramos ali e essa luz ficou lá atrás, no ar. Assim, vibrando, pulsando, né? Aí eu parei, vou ou não vou? Porque se eu tivesse sozinho, eu teria ido, né? Eu teria pouco ligando. Mas o que podia acontecer era eu morrer, né? Mas tava com o filho e etc. Falei, não, aí não posso. Depois a cor, não sei se é bom, não sei se é ruim. Aí fiquei. Aí meu filho falou, pai, aí já era escuro, porque começou lá pelas 6 e pouco, estava na penumbra para anoitecer. Aí já tinha passado, já era noite. Já. Essa hora que não deu, porque a gente sabe qual é o caminho. Então eu falei, sumiu uma hora da vida. O que, que aconteceu, né? É aquilo, né? Bom, aí meu filho falou, pai, apaga a luz e acende a luz. Eu apaguei e acendi. Lá, tchuf, tchuf, acendi e apagou. Opa, de novo, pai, 2 vezes. Eu fiz, apagou. Eu falei, ixi, agora é complicado, né? O que, que eu faço? Bom, quer saber um negócio? Vamos embora, né? Aí, sabe, me deu aquele impulso, falei, não, aí pode ter perigo, eu vou embora. Aí peguei, fui reto, entrei na estrada, asfaltada e fui embora lá para Nova Chamantina. A hora que eu tava indo, ele vem com tudo em cima de mim lá no carro, parou bem aqui assim na frente, acompanhando a velocidade do carro. Aí você via que tinha mecanismo, era mecânico mesmo, você via uma bola cheia de tubulações, de placas, de coisas, era mecânico mesmo. Eu olhei aquele negócio lá aqui, e ele ficou acompanhando, assim, a gente olhando, de repente, foi lá pro céu, subiu lá pra cima. Aí nós chegamos lá no hotel, no central, e aí, vamos lá, vamos fazer a retrospectiva, tá. Chega no ponto, apagava. Não, peraí, mas e aqui, o que aconteceu? Não sei. Bom, conclusão. Meu filho, até então, a nota melhor que ele tinha tirado era assim. Entrou numa faculdade de medicina em Presidente Prudente, porque era a única que ele podia entrar. Cara, república, só cachaça, samba, mulher, muito bonito. O negócio dele era farra. Depois dessa experiência, mudou totalmente. Virou um gênio, começou a tirar 10, ficou fraco, foi pra uma federal, saiu com tudo bom, ficou recluso, tá meio lelé da cuca até hoje. Só lê Bíblia, virou evangélico, não quer saber mais de mulher nenhuma, só tem uma. É saudade do ET, só tem uma, que é aquela lá e não sei o que. Ela mudou completamente. Não é meu filho, eu não conheço mais esse menino ainda. É outro, mudou. Mas tem um lado bom, tem um lado ruim, que ainda é problemático, e tem um lado bom, mas mudou totalmente. Então, provavelmente, naquela hora que a gente passou lá, muita coisa aconteceu, tanto com ele como comigo, ou só com ele, eu não sei. Então é coisa que a gente não sabe, vamos ver. E aqui tem outro relato, são centenas de experiências que a gente teve, mas resumindo as principais, eu não sei se aqui tem alguém que viajou comigo no Morro da Baleia, na Chapada dos Veadeiros. Então eu estava com 14 pessoas voltando, e os 14 viram uma nave mãe, saindo naves pequenas, indo para a natureza em cima de uma árvore. Foi um negócio. Tinha gente que chorava, tinha gente que saiu correndo, tinha gente que entrou em histerismo, teve até que chacoalhar, fizemos uma canalização, uma estava sendo levada pro céu, tá nada, a gente puxava. Olha, foi uma zorra, já viu, né? Ninguém tirou foto, ninguém registrou nada. Bom, aí nós tínhamos 28 pessoas, eu estava com 28 pessoas. Chegamos na pousada, começamos a falar, aquela zorra na hora da janta. E foram os seres junto com a gente. Ficaram lá no quarto que eu estava, 2 seres, só que eu não via, mas estavam presentes lá. Tentava contato, não saía nada lá. Estavam tudo de olho, até eu fui tomar banho meu daquele jeito. Sério. Aí... perigoso. Aí o pessoal fez aqui, não, queremos ver. Bom, conclusão. Aí nós fomos no Ergon, até a esposa dele estava aqui agora, em Tihá, na fundação perto da Arcadas, ele tinha uma fazenda, fala de ufologia, escreve sobre UFO. Então eu liguei pra ele antes, falei, olha, tem uns 2 querendo ver UFO aí, nós já vimos 14, vai ser, não quer conversar alguma coisa, falar um pouquinho, uma outra pessoa que não seja eu. Aí nós fomos lá, ele deu uma palestra, conversou. Aconteceram coisas estranhas lá dentro. Tanto é que as mulheres que fumavam deixaram de fumar na hora, até hoje não fumo mais. O pessoal entrou no estádio sonolência, tinha presenças pra burro, tinha gente lá, tinha presenças lá. Aí perguntamos pra ele, você já viu? Não. A gente tem contato no astral, etc, etc. Mas o pessoal que trabalha aqui, todo mundo viu, já aconteceu. Mas você já viu? Não. Aconteceu aí perto, a gente contou o cara. A hora que nós estávamos saindo, ele tá parado na porta da casa dele, lá da fazenda, paradão, bicho lá em cima. Fala, olha aí, a turma, vamos lá. E vai todo mundo atrás, olha aí, vai lá. Pô, concorrer com o UFO não é fácil, com uma splinter. Aí eu falei, vamos no mesmo lugar então, fomos no mesmo lugar. Outro show, tudo igual, 1h30, o bicho parado. Saiu os pequenos, iam pra terra, iam pro céu, e ele vibrava, oscilava. Aí todo mundo tira foto agora. Falei, tira foto, todo mundo tira foto, filma, todo mundo filma. Não saiu nada, tudo branco, não sai nada. Bom, conclusão, 28 pessoas viram o fenômeno. 14, 2 vezes, 14 uma vez. Isso tem relato, tem registro no Morro da Baleia, uma viagem que a gente fez para Chapada dos Veadeiros. E toda vez que nós viajamos, nós vimos perto do Morro da Baleia, que é um ponto de entrada e saída deles.
Bom, conclusão para a gente fechar. Os UFOs existem, você já sabe qual é a missão deles, eles protegem a humanidade, trazem tecnologia, acompanham o processo, mas de uma forma velada. Quando tem que entrar em contato com a gente, vem os artificiais aí, que são os greys, e esses não têm consciência. Por que eles põem os greys? Sabe por quê? Para a gente não roubar a tecnologia deles. Os greys não têm tecnologia, são sacos vazios, só fazem aquilo que eles mandam. Eles não, eles não querem contato com a gente. Tudo que a gente falou sobre a Bíblia, existe um relato da descida que os evangélicos falam. Vocês já viram aquele? A minha esposa tem, desse tamanho aqui. Cuidado, não fique atrás de mim que eu posso ser arrebatada de uma hora para outra. Essa já falta aí pro Charcot. Por quê? Porque os evangélicos acreditam na Nova Jerusalém, que é uma cidade de 2 mil quilômetros de comprimento por 2 mil quilômetros de largura por 2 mil quilômetros de altura, que é um UFO. Um UFO deve ser português, porque é um cubo que vai descer e vai levar os salvos para dentro dessa cidade. E lá dentro tem os mistérios sagrados, tem Jesus, tem o paraíso, os fenômenos maiores, tem Melquisedeque. Leia a Bíblia na parte final da Nova Jerusalém, que é das bodas de Jesus. Ela representa a noiva de Jesus, que é uma nova Jerusalém. Os estudiosos bíblicos falam que é um UFO mesmo, que vai descer e vai arrebatar todo mundo. É o que estão esperando. Se vocês quiserem dar uma volta de UFO, sejam evangélicos. E esperem descer o bichão aí. E ingressem nele. Nós vamos começar a ter contatos com eles logo mais. Eu falo contato mesmo. A gente não tem contato com eles, sabe que eles existem, mas não tem como falar com eles, etc. Porque a gente não tem consciência por nossa causa. Nós somos muito ruins. Imagina o UFO chegar parada gay na Paulista, o Bush jogando bomba no Iraque, o outro fazendo besteira em todo mundo, só gente tendo miséria, fome, não tem, ele vai aqui fazer o quê? É preferível dar um tempo, a gente vai ter contatos com eles, vão ter contatos especiais, e muitos deles estão no nosso meio, eles estão no nosso meio, estão mesmo, e aqui no Brasil tá cheio deles, tem um monte deles aqui, e também em outros locais, como nós estamos no final de ciclo, eles vêm no final de ciclo, também acompanham o fechamento, eles que provocam muitas coisas, atrás do que ocorreu no Trade Center, tem a mãozinha dos da esquerda, isso não é qualquer um. Muitos que acham que Osama Bin Laden é um humano, não é um humano. Não vamos falar muito, senão daqui a pouco a CIA me leva embora. É complicado. Final de ciclo eles estão aí. Tem seres especiais. Eu não tenho como comandar. Eles estão acompanhando. O Atlântico tem um perigo muito grande. Tem regiões e fossas que estão muito perto do magma da Terra. E se estourar aquilo, se rachar, a Terra mexe e racha aquilo, e como a Terra está inclinando muito, existe o perigo de rachar aquilo, o que acontece? A Terra é viva, ela mexe, ela gira, velocidades incríveis, forças gravitacionais, se estourar aquilo, nós estamos fritos. Porque o magma da Terra entra em contato com a água, evapora, dá um vapor enorme, vai cobrir toda a superfície da Terra de vapor. Em vez de ter ar, vai ter vapor quente. Imagina ar a 200 graus, a 300 graus, 400 graus, 500 graus. Mata todo mundo, não sobra um. Você tem que viver dentro da água. Não tem como viver, a não ser que você fuja para um lugar protegido. É um perigo muito grande. Existe a possibilidade da gente não ver o sol, porque simplesmente essa nuvem vai cobrir tudo com poeira, com material, com fuligem, com fumaça, e tem freiros que estão chegando isso direto, tem de clarividentes que estão vendo isso daí. Só que tem seres que estão ali soldando, gente que estão cuidando, não deixa, faz manutenção lá, porque se estourar aquilo, nós estamos fritos. Muita coisa vai acontecer. E muito que ocorreu na época glaciária, que acabou com a evolução, foi isso que aconteceu. Quer dizer, fechou tudo, não teve sol, virou gelo aqui. Aconteceu isso daqui já no passado, e não quer que aconteça. Nesse final de ciclo, não pode acontecer, eles estão trabalhando, estão acompanhando, por isso que não pode ter explosão atômica, principalmente debaixo do mar. É complicado. Eles acompanham. Onde sai qualquer ogiva, eles estão juntos. E eles destroem as ogivas também. Existem perigos muito grandes aqui, perto da América e principalmente nos Estados Unidos. Mas se o Bush continuar errando, eles vão deixar a coisa estourar lá em Santo André. Você vai ver o terremoto que vai ter. Vai acabar com toda aquela costa. Estão esperando. Se ele fizer mais umas 3 bobagens, eles vão soltar. Aí deixa acontecer. Pronto. E fechando isso, então, é um conhecimento que a gente passa para vocês. Para que serve? O que vocês vão fazer com isso? Pelo menos vocês têm uma posição. Vocês não têm que acreditar no que eu falei. Eu posso ter saído do Charcot, do hospício, vir aqui e voltar pra lá daqui a pouco. É o maior doidão da paróquia. Cheirei cola e tô falando besteira. Vocês não têm que acreditar em nada do que eu falei. Nada, nada. Por mais evidente que seja. Não acredite, não. Mas, por outro lado, por que que eu falo para não acreditar? Vocês vão poder estar acreditando em algo que vocês acharam, que vocês pensaram, que eu não quis dizer exatamente aquilo. Então, não aceite nada do que eu falei. Mas, por mais absurdo que eu tenha falado aqui, não duvidem, não. Porque pode ser verdade. Não aceitem e não duvidem. Peguem tudo isso da realidade dos UFOs. Peguem com o que vocês sabem, observem, estudem, e a verdade, quando se manifestar, é verdade. Não tem dúvida, não tem mentira, e pronto, tem o conhecimento maior. E nós estamos vivendo num momento onde eles realmente vão atuar de uma maneira muito intensa. Daqui para frente, vão aparecer muitos UFOs, já começaram a aparecer, vamos ter fenômenos, eles vão estar aí. Este é o recado que eu queria dar. É a gente usar o conhecimento, não com medo, mas sabendo quem são, o que
que eles fazem, qual é a missão deles. E a missão deles é dar agregado da evolução. Mas não cheguem perto do da esquerda, né? Que aí é fria. Aí é sofrimento, é radioatividade, é dor, é experiência. Existem experiências boas, mas essa experiência aí não é boa. Agora, aquela lá não tem nada a ver, hein? Isso vocês que pensaram, não aconteceu nada demais. Mas ele não liga mesmo, bandido. É porque lá é base de treinamento. E lá aparece UFOs também, no Pico do Gavião. Tem, ali já apareceu muito fenômeno. Ali tem uma parte meio oculta. Na realidade, ele existe, esse ser aí. Asta Charan, que é o nome dele. Ele existe. Diz que ele é o comandante dessas naves, etc. Só que ele não tem contato com a gente também. Ter contato com ele é mais através de um sensitivo. Ele nunca teve um contato direto. Vem aqui, ó, vamos conversar. Isso nunca houve. Não tem ninguém que falou com ele. Tem pessoas que recebem mentalmente a imagem dele, mensagens dele. Isso existe. Agora, ele é do bem ou do mal? Eu não tive contato com ele. O dia que a gente tiver, a gente pode saber. Bom...